Canal Vida no Sertão, trazendo mais um vídeo aí pros amigos e amigas do nosso canal. Se não é inscrito, galera, aproveita e se inscreve e já deixa um likezinho. Meus amigos, soltando as ovelhas aqui na roça, período de seca, então a gente tem que dar uma reforçada aí na alimentação. Aí tô colocando um pouco de volumoso aqui concentrado para soltar elas na roça aí e para mostrar a vocês aqui também. Normalmente de manhã aqui só jogo um milho lá fora para elas saírem e ficarem lá no, na roça maior, mas agora eu botei um concentradozinho aqui, um volumoso, para estar filmando para vocês aqui. Tenho cerca aqui de 17 ovelhas, diminui um pouco a criação, tinha 22 aí, vendi algumas. Período da seca aí a gente precisa reforçar os alimentos, então a criação acaba ficando um pouco mais cara, galera. Então a gente reduz um pouco aí para quando chegar o período verde e elas começarem a parir novamente, bem alimentadas, e aumentar de novo o plantel aí. Estou mostrando para vocês elas aqui. O concentrado que eu estou dando aqui é de capim elefante e cana. E, aliás, o volumoso que eu estou dando aqui é capim elefante, cana. Também tem aqui andu, tá? E misturo no concentrado aqui do milho, da soja e do trigo. Em breve vou mostrar para vocês eu fazendo concentrado novamente, que tem vídeo no canal aí, mas tem, já tá velho aí, e vou refazer ele aí mais novo para vocês aí, para estar postando no canal aí. Muita gente me pergunta qual o concentrado que eu dou para as ovelhas aqui, e até eu localizar esse vídeo que tá bem no início do canal para mandar o link aí, é difícil. Então eu vou fazer um vídeo novo aí mostrando para vocês fazendo concentrado. Soltei as ovelhas aqui na roça e à tarde eu venho prender, então solto pela manhã aqui por volta de 6 horas, elas comem o dia todo na roça aí, na caatinga, depois chega aqui e eu reforço. Os animais, alguns animais estão bem desenvolvidos aí, tem umas fêmeas que estão um pouco mais magras, que nem essa pintada aqui, porque ela também é mãe recente, essa outra branca ali também come e não engorda, tá? Mas também não tá feia demais, não tá muito magra não, mas eu queria que ela tivesse um pouquinho mais gorda, mas tá bem aí também, tem um escaro corporal razoável. Não pode estar magro demais, também não pode estar gordo demais não, que afeta até na hora de parir. Então, soltei elas na roça aqui, dei um pouco de concentrado. Quando for por volta de 4, 5 horas da tarde, eu retorno aqui para a roça, faço mais volumoso aí, trituro mais capim, mais andu, maniva também e cana. E misturo no concentrado para eles aí, sirvo aí no coxo. E é isso aí, galera, mais um vídeo pro canal, e aproveita, se inscreve e já deixa um like para não perder nenhum conteúdo. Tô sempre postando aí vídeos sobre ovinos, tá certo? E é isso aí, vou parando por aqui, retornar agora para a cidade para ir pro trabalho, para quando for 2 horas da tarde sair, e 4 horas tá de retornando aqui pra roça, para mostrar os animais novamente para vocês aí. Beleza? Fique com Deus, grande abraço e até o próximo vídeo aí. Valeu, galera.